Amém. A paz do Senhor a cada irmão. Vamos dar início ao nosso culto, Senhor. O nosso tempo, o nosso momento de adoração a esse Deus que nós temos reconhecido, que tem feito grandes coisas por cada um de nós. Então vamos glorificar esse Deus, vamos deixar esse momento só para Deus. Vamos esquecer aquilo que tem ocupado a nossa cabeça, as preocupações. Vamos deixar de lado isso agora. Vamos deixar esse momento só para o Senhor, amém? Aleluia. Deus Santo, Deus Poderoso, Pai bendito, a Ti, Senhor Deus amado, nos colocamos, Senhor Deus, à Tua frente, Senhor, aos Teus pés, Senhor Deus, e queremos Te agradecer, ó Pai, pelo Deus generoso que Tu és, Senhor, por esse Pai maravilhoso, por esse Deus, Senhor Deus, como nós temos dito, que tudo tem feito por cada um de nós, mesmo sem nos merecermos, Senhor, o Senhor tem feito grandes coisas. Nós reconhecemos isso, Senhor. Te agradecemos, ó Pai, pelo sopro de vida, ó Pai querido. Por este dia, Senhor, que o Senhor tem guardado para nós, ó Senhor. Este dia que o Senhor tem feito com imenso carinho, Senhor Deus. Nós te louvamos, ó Pai. Nós te agradecemos, Senhor, pelos teus cuidados, pelos teus livramentos, ó Senhor. Pela tua provisão, ó Pai querido. Nós te agradecemos, Senhor, por tudo, Senhor, porque nós reconhecemos. Que tudo, Senhor, vem de Ti, Senhor. Que nada, Senhor, Deus, podemos sem a Tua presença, Senhor. Sem o Senhor do nosso lado, querido Deus. Nós queremos Te agradecer, Senhor. Queremos Te louvar. Queremos Te agradecer, Senhor, nesta noite. Queremos buscar mais, Senhor, de Ti. Nos alimentar, Senhor, Deus, de Ti, ó Pai querido. Mas nós pedimos, Senhor, nessa hora, que o Senhor venha nos limpar, Senhor, purificar. Se há algo nosso, Senhor, que desagrada o Teu coração, Senhor. Venha, Senhor, nos tocar. Venha nos tocar essa noite, ó Pai. E nos transformar, Senhor. Nos deixar puro, Pai querido. Com as nossas vestes, Senhor, limpa, Senhor, perante Ti, Senhor Deus. Nós te pedimos, Senhor Deus, isso. Porque sabemos, ó Pai, sem a Tua ajuda, Senhor, nós não conseguimos, ó Senhor Deus. Queremos Te agradar, Senhor. Queremos somente agradar o Teu coração, ó Pai. Nós necessitamos, Senhor, disso. Nós necessitamos dos Teus cuidados, Senhor. Nos ajude, ó Pai amado, a caminhar, Senhor. Nos ajude, Senhor, a firmar, Senhor, os nossos pés, Senhor Deus. Nos ajude, Senhor, a firmar a nossa vida em Ti, Senhor. Olhar somente a Ti, ó Pai amado. Que nada, Senhor, a nossa volta, Senhor, nos interrompa, Senhor. Que nada a nossa volta venha nos parar, Senhor. Parar a nossa fé, Senhor Deus. Parar o nosso caminhar, Senhor, perante Ti, ó Pai querido. Nós pedimos, Senhor, se conosco, Senhor, nos ajuda, Pai querido. Nós tiramos essa noite, Senhor, para adorar o Teu Santo Nome, Senhor. Nós tiramos, Senhor, este momento, Senhor, para tocar, Senhor, no Teu coração. Se há algum impedimento, Senhor, nessa hora, Pai, Senhor Deus, lançando por terra, Pai querido, porque nós queremos tocar, Senhor, a Ti. Nós queremos, Senhor Deus, tocar as Suas vestes, para que sejamos curados, Senhor. Nós queremos tocar a Ti, Senhor Deus, para sair em virtude, Senhor, de Ti, ó Pai querido. Nós queremos mais, Senhor, mais a Tua presença, Pai. Mais, Senhor, do Teu Espírito Santo. Mais, Senhor, da Tua unção. Mais, Senhor Deus, nos alimentando disso, ó Pai. Necessitamos, Senhor, nós almejamos, Senhor Deus, ter isso. Pai, nós não nos conformamos, Senhor Deus. Não nos conformamos, Senhor, com o pouco que nós temos feito, Senhor, para o Teu reino. Nós nos conformamos, Senhor, de estar parados, Senhor, perante Ti. Parados diante de um Deus tão poderoso, de um Deus tão maravilhoso, Senhor. Nós não queremos estar mais assim. Nós queremos caminhar, Senhor. Nós queremos dar passos de fé, Senhor Deus. Nós queremos, Senhor, não olhar as circunstâncias, Senhor. Não olhar os obstáculos, Senhor, para Te adorar, para Te seguir, para obedecer, Senhor, a Tua palavra. Obedecer, Senhor, os Teus ensinamentos, Senhor Deus. Ó, Senhor Deus, queremos, Senhor, ter esse amor em nossos corações. Queremos, Senhor, Te amar acima de tudo, acima de todas as coisas, ó Pai. Nos
ajude, Senhor. Não deixe, Senhor, que nada deste mundo, Senhor, venha nos impedir de fazer isso, Pai. Que nossos corações estejam voltados a Ti. Que o nosso clamor seja somente a Ti. Os nossos pensamentos, os nossos gestos, ó Senhor, seja somente, Senhor Deus, para a adoração do Teu Santo Nome. Deus do céu, Deus da terra, Deus que governa tudo e todos, ó Pai. É a Ti, Senhor Deus, que nós queremos, Senhor. É a Ti que nós desejamos, ó Pai, essa noite. Vem, Senhor Deus, toma o Teu trono de adoração, ó Pai querido. E venha reinar, Senhor, em nossas vidas. Reina, Senhor Deus, no meio da Tua igreja. Reina, Senhor, no meio do Teu povo, Pai. Toque-nos, Espírito Santo. Vai nos transformando, porque é isso que nós queremos ser. Transformados pelo Teu Espírito Santo. A nossa vida contigo é de transformação, Senhor Deus. O crente, Senhor, que não é transformado, Senhor, não é guiado por Ti. Nós queremos ser guiados, ó Pai, pelas Tuas santas mãos. Nós queremos estar debaixo da Tua proteção, Senhor. Nós queremos falar como o outro faz, ó Pai. Nós queremos pensar como o Senhor pensa, Senhor. Nós queremos ter o Teu coração, Senhor. Dá-lhe, Senhor, um novo coração, Senhor. Mude, Senhor Deus, todo coração de pedra, Senhor. Mude, Senhor, todo sentimento, Senhor, de pedra. Todo sentimento ansioso. Todo sentimento egoísta, Senhor Deus. E coloque o Teu sentimento em nossos corações, ó Pai amado. Dá-lhe, Senhor, discernimento espiritual. Sabedoria, Senhor, em todas as coisas, ó Pai. Nós queremos, Senhor Deus, queremos mais, Senhor Deus, de Ti. Para sermos guiados, Senhor, por Ti, ó Pai. Oh, Deus do céu, oh, meu Deus querido, Deus santo, Deus poderoso, Rei dos reis, o nosso Deus que é santo, oh, querido Deus, Deus maravilhoso, oh, Senhor, nos prostramos diante de Ti, Senhor, nós nos prostramos diante, Senhor Deus, do Teu reino, Senhor Deus, que está à nossa frente, ó Pai, e nós queremos entrar nele, nós queremos, Senhor, Senhor Deus, queremos, Senhor, estar, Senhor Deus, junto a Ti, ó Pai querido. Nós queremos, Senhor Deus, ceiar contigo, ó Pai. E para isso, Senhor, nós pedimos força. Nós te pedimos força, Senhor, para cada um de nós. Renova a nossa fé, Senhor. Renova a nossa esperança, Senhor. Dá, Senhor, alimento dos céus para nós, ó Pai querido. Dá, Senhor, a Tua força, Senhor, porque sem a Tua força nós não conseguimos, ó Senhor. O Teu povo precisa de Ti. Nós precisamos de Ti, Senhor Deus. Oh, Senhor, nos alimente, Senhor. Dai, Senhor Deus amado, cada dia, Senhor, aquilo que nós precisamos, Senhor. Não o que nós queremos, mas aquilo que nós precisamos, Senhor. Aquilo, Senhor, que a Tua vontade e desejo, Senhor, para nossas vidas, Senhor Deus. Dai-nos somente, Senhor, o Teu querer. Que o nosso querer, Senhor, seja por terra, Senhor. Que os nossos desejos seja por terra, e somente, Senhor, o Teu desejo esteja nos nossos corações. Nos ajude, Senhor, a ouvir a Tua voz. Nos ajude, Senhor, a estar perto de Ti, Senhor. Que o Teu Espírito Santo não se afaste de nós, por nossos erros, pelas nossas falhas, Senhor. Mas que o Teu Espírito Santo se alegre, Senhor, em morar em nós, ó Pai amado. Que a nossa vida seja uma morada santa, Pai querido. É assim, Senhor, que nós queremos estar diante de Ti. É assim, Senhor, que nós queremos estar diante do Teu altar, Pai amado. Porque nós desejamos, Senhor, ter Ti. Nós desejamos ter a luz que vem de Ti, Senhor. Nós desejamos ser diferentes, ó Pai. Nós desejamos caminhar de forma diferente, Senhor. Nós desejamos mais, Senhor. Mais, Senhor, do Teu reino. Mais, Senhor, da Tua glória. Mais da Tua unção, Senhor, sobre as nossas vidas. Espírito Santo de Deus, toma, Senhor, as nossas vidas, as Tuas mãos. E transforma, Senhor, os nossos corações. Transforma nossas mentes, Senhor Deus. Carrega, Senhor, contigo, ó Pai. Tudo aquilo que está nos afastando, Senhor, da Tua presença. Todos os erros, ó Pai, todas as falhas, Senhor. Pai, carregando contigo, Senhor. E dá-nos somente a unção sobre as nossas vidas. Sua capacitação, Senhor. Capacitação de Te adorar, Senhor. Nos ensina, Senhor, a Te adorar. Que os nossos lábios saiam da ação profunda, Senhor. Que os nossos lábios saibam, Senhor, a verdadeira adoração. Que o nosso coração seja transformante de Ti, ó Pai querido. Que os nossos olhos possam ver somente a Ti, Senhor Deus. Nos ajude, Pai. Nos ajude, Senhor. Nos ajude, Senhor Deus. Ajude o Teu povo, Senhor. Aqueles que estão cansados, Senhor, negativos, oprimidos, Senhor Deus. Esteja com cada um de nós, ó Pai querido. Esteja, Senhor, com aqueles que têm confiado em Ti. Aqueles que têm caminhado, Senhor, sem que desvelem, sem que força,
Oh, Deus amado, ajuda, Senhor. Ajuda aqueles que ouviram, Senhor, a tua palavra. E pedindo, Senhor, Deus, barreira, Senhor, para mim, Senhor, até o encontro. Ajude, Senhor, nessa hora, em nome do Senhor Jesus Cristo. Pai, sempre cada um, Senhor Deus. Que força, Senhor, o teu corpo. Que força, Senhor, o teu corpo. O teu corpo pesquisa, Senhor, de ti. Oh, Deus Santo, nos ajuda. Nos ajuda, Senhor. Nos ajuda, ó Pai, porque nós pedimos essa ajuda de ti, Senhor, porque é somente em ti, Senhor, que encontramos conforto, Senhor, consolo, o teu Espírito Consolador, aquele que está conosco todo momento, momento de sofrimento, momento de alegria, somente esse conosco, Pai. Eu te peço, Senhor, reina, Senhor, Deus, reina, Senhor, na tua vida, reina na vida, Senhor, de cada irmão. Reina na vida, Senhor, de cada obreiro, Senhor. Reina na vida, Senhor, de cada um. E tenha ouvido, Senhor, essa linda palavra da tua palavra, Senhor Deus. Pai amado, essa noite, queremos, Senhor, estar mais perto de ti. Essa noite, Senhor, queremos depositar a nossa confiança, Senhor. Queremos depositar, Senhor, a nossa alegria. Queremos depositar a nossa tristeza. Queremos depositar, Senhor, tudo aquilo que é em nós, Pai, no seu secretário. E queremos sair daqui, Senhor, purificados, transformados pelo teu Espírito Santo. Queremos sair daqui renovados, Senhor, com forças para guerrearmos, Senhor, contra principados e potestades, contra o mal, Senhor, muitas vezes, Senhor, que não temos buscamos para nós, Senhor. Mas nós queremos sair com uma porta, Senhor, nessa noite. Nós queremos sair renovados, Senhor. Nós queremos sair com o teu Santo Espírito, Senhor, Deus, que nos libertem, transbordante em nós, ó Pai. É isso, Senhor, que nós queremos. Vem, Senhor, Deus, procura nossas vidas. E faça, Senhor, conforme o Espírito Santo tem feito, Senhor, no nosso meio. Conforme o Espírito Santo tem agido, Senhor Deus. Estamos aqui, Senhor, com nossos corações abertos. Somente para ouvir o teu chamado. Somente para ouvir a tua voz. E sermos guiados, Senhor, por ela, Senhor Deus. Haja transformação. Haja restauração. Haja mudança de vida, Senhor Deus, neste lugar. Haja as vidas, Senhor Deus, verdadeiramente convertidas a ti. Haja, Senhor, lábios, Senhor, que te adora. Haja os corações prestados a ti, Senhor Deus. Haja vidas ouvidas por ti, ó Pai. Nessa noite de revelação, nessa noite de restauração, ó Pai. E de renovo, querido Deus. Nós estamos aqui para adorar o teu santo nome, Senhor. Ser adorado, ser agradecido, ser honrado. Em nome do Senhor Jesus Cristo, que a tua vida, Senhor Deus, que a tua vida, Senhor Deus, que nos abençoe, que a tua mão nos venha, Senhor Deus, nos segurar, que estejamos sendo muito claro, Senhor, que a partir de hoje, Senhor Deus, aqueles que têm sido, Senhor Deus, enfraquecidos, ó Pai, seja o Senhor a formar em si, Senhor Deus. A confiança de cada um esteja em ti, ó Pai. É o nosso Senhor Deus que nós queremos. É isso que nós almejamos, Senhor. Sair daqui fortalecidos pela pessoa do Senhor. Obrigada, Jesus. Obrigada, Espírito Santo de Deus. Obrigada, Deus Pai, todo poderoso. Obrigada por estar conosco. Obrigada por estar com a minha igreja. Obrigada, Senhor. Obrigada, Jesus. Obrigada, Jesus, pela palavra. Que possamos, Senhor, expressar o amor que nós temos por ti, o amor que nós temos pela tua obra, Senhor Deus. Não há, Senhor Deus, palavras. Porque, Senhor Deus, aqui, o Senhor nos restaurou. Aqui, Senhor, o Senhor fez por cada um de nós. Neste lugar de adoração, Senhor. E nós cremos, Senhor Deus, que muitas vidas virão nessa casa, Senhor Deus. Essa casa de adoração. E vão render, Senhor, aos teus pés. E eu conheço que sou com mais Deus. E vamos estar fortes, Senhor, para receber vidas. Vida, Senhor, que nesses dias, Senhor, tem sofrido. Vida, Senhor, que nesses últimos tempos, Senhor, a tua palavra, Senhor, diz que chegará, chegará. E nem tua vida passará, Senhor, nesse sofrimento. E nesse momento, Senhor, vidas serão angustiadas. Vidas serão, Senhor, Deus amado. Vida, Senhor, circunstâncias acontecendo. Nós buscaremos, Senhor, o teu reino. E nós estaremos fortes, Senhor. Nós estaremos guerreando. Nós estaremos fortes para ajudar a vida. Como nós vamos ajudar, Senhor Deus, quando nós chegamos nessa casa de oração. Assim nós queremos estar, Senhor, fortes. Que as tuas promessas, Senhor, sejam cumpridas neste lugar. As tuas promessas, Senhor, serão cumpridas neste lugar. Porque o Senhor encontrará um povo, Senhor. Um povo sedento da tua palavra. Um povo sedento, Senhor, de ti. Um povo que busca andar em retidão contigo, Senhor. E nós estaremos aqui, adorando o teu santo nome.
Deus que é poderoso, o único Deus que merece toda a honra e toda a glória. Então, é esse Deus que nos mantém em pé, esse Deus que nos mantém seguro, esse Deus que nos mantém com este amor, Senhor Deus, louvado seja o Senhor. E nos ajude, Senhor, assim, cumprir o teu chamado. Nos ajude assim, Senhor, a andar diante de ti, meu Pai. Com a tua força, com a tua força, Senhor Deus. Obrigada, Jesus. Obrigada, Espírito Santo de Deus. Eu me peço, Senhor, a nossa oração. Os teus santos mãos, Senhor Deus. Os teus ouvidos, Senhor, da sua oração. Esteja, Senhor, voltado a nós. Esteja voltado ao teu povo, Senhor, que ora. Ao teu povo que possa, Senhor, a tua paz. E cada tempo, Senhor, este mundo, aqueles que têm, Senhor, tirado, Senhor, este tempo, Senhor, revelação para o seu demônio. Que se tem buscado, Senhor Deus, seja sempre um canal, meu Senhor. E fortaleça, Senhor, o teu poder, Senhor Deus. Em nome do Senhor Jesus, nós te louvamos, nós te agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Obrigado, Senhor. Nessa oportunidade, vamos louvar o Senhor. O Senhor tem mandado no meu coração. Vamos nos manter fortes. Porque o Senhor vai precisar de cada um aqui. O Senhor vai precisar de cada um. Não pense que nós somos poucos. Não pense que você é pouco diante do Senhor. O Senhor, Ele te faz coluna forte. Para que vida chegue até você. E você será esse apoio. Como nós um dia chegamos aqui. E nós tivemos apoio. Senhor, me dá essa gratidão no meu coração. O apoio que nós tivemos quando chegamos a essa casa de oração. Que era 44 ali ainda, uma casa pequena. Mas uma casa onde Deus permanecia. Onde Deus, você entrava por aquelas portas. Você sentia o poder de Deus. Você sentia a transformação de Deus ali. E é assim que o Senhor quer fazer essa casa também. Que seja um povo diferente. Que seja um povo que faça a diferença. Que nós sejamos assim. Que cada um de nós seja esse auxílio para aqueles que vão chegar a Deus. Que seja forte. Fortaleça no Senhor. Peça essa força para o Senhor. E seja grato que o Senhor já tem feito na nossa vida. Não, vamos ser gratos. Senhor, coloque essa gratidão no coração. Seja grato. Pelas coisas que eu já tenho feito. Por cada um de vocês. Amém? Louvado seja o nosso Senhor. Graças a Deus que estamos aqui hoje mais uma vez na casa do Senhor, porém estamos informados da Santa Ceia. Deus abençoe lá, comunhão com os irmãos, com os irmãos do Pai do Rio, com a Maria Curte, né? E Deus os abençoe, quanto mais os abençoe também, quer continuar operando a nossa vida. Em nome de Jesus, vamos crer, vamos usar a nossa fé, vamos orar mais nessa noite, vamos crer na palavra, vamos ouvir, amém? Então esteja apto aí a receber tudo que o Senhor tem para a sua vida, em nome de Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Vamos declarar que, como diz a palavra de Deus, o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. E amanhã, a manhã de Deus é sempre um sol. Amém? Aleluia. Glória a Deus. Thank you.
Deus vai vir pessoalmente, né? Mas ele se manifesta de tantas maneiras. Nós já precisamos enxergar. Nós já precisamos ouvir também. Glória a Deus. E é isso que acontece. Isso só acontece quando buscamos em primeiro lugar ouvir. O reino do Senhor, a sua justiça. Até mais coisas serão acrescentadas. No Salmo diz: deleita-te no Senhor e ele satisfará os desejos do teu coração. Amém? Aleluia. Vamos declarar que nós queremos isso. Buscar o reino em primeiro lugar. I'm
Aleluia.
Agradecer por tudo que você já tem feito por nós, mas esse ano já está chegando ao fim. Logo, logo, o Senhor já se acaba. O Senhor está conosco. O Senhor tem sido a nossa própria vida. O Senhor tem sido a nossa voz. O Senhor tem sido um caminho de vida. O Senhor tem sido a porta aberta. O Senhor tem sido a nossa provisão. O Senhor tem sido a nossa sendo grato em nome de Jesus, amém? Antes de qualquer coisa, irmãos, antes de pedir qualquer coisa a nós, é necessário primeiro agradecer pelo que ele já fez. Amém? Graças a Deus. Obrigado, amém, Pai Senhor. Aleluia, né? Louvado seja o nosso Deus. O Senhor está aqui no nosso meio. Ele prometeu, né, que quando nós estivéssemos reunidos, Ele estaria presente, amém? E hoje é um culto de oração. E eu sempre gosto, né, de trazer uma palavra sobre clamor, sobre oração, sobre intercessão, sobre busca, né? E o Senhor colocou um versículo no meu coração, aqui em Provérbios 1. Provérbios, capítulo 1. É um clamor diferente, amém? Provérbios 1, versículo 24. Provérbios 1, 24. Diz assim, Provérbios 1, 24. Mas por que clamei
e vós recusastes, porque estendi a minha mão e não houve quem desse atenção. Amém? O Senhor fala conosco através dessa palavra. Nós, o Senhor tem confirmado, né, essa palavra desde os louvores, né, desde o começo do culto. Essa palavra é um clamor diferente, né? Aqui, às vezes, a gente sempre começa a pedir, né? A gente vem para pedir, para buscar do Senhor algo, algum bem, alguma bênção. E como já foi falado hoje, né? Que não seja só para isso a nossa vida na casa do Senhor. Esse clamor é um clamor de Deus para o seu povo. É, né? Um clamor que diz que, né, que o Senhor, ele clamou e o povo, ele se recusou a ouvir. O Senhor estendeu as suas mãos e não houve quem desse atenção. Infelizmente, nesses dias nós temos visto, né, que o Senhor tem clamado ao seu povo e muitos não têm dado ouvido. Muitos têm deixado, né, com que a voz de Deus entre de um lado e saia do outro. Nós não temos dado crédito, né, àquilo que nós temos ouvido da palavra do Senhor. Infelizmente, né, nesses dias, eu creio que em toda a Bíblia você vai ver que o Senhor, ele clamou por vidas, ele clamou por quem pudesse fazer algo em favor dele aqui nessa terra. O Senhor tem contato conosco, o Senhor tem contato com cada um de nós. E essa palavra vem dizer, né, que o Senhor, ele tem também clamado para que o seu povo venha a ouvir a sua voz. O Senhor, ele tem estendido as suas mãos e ele quer a nossa atenção. Que o Senhor possa ter a nossa atenção nesse dia. Amém? Em nome de Jesus. Assim como uma vez diz, né, em Isaías, capítulo 6, que Isaías, ele estava ali, ele contemplou a glória do Senhor. E eu creio que quando nós viemos à casa do Senhor, nós contemplamos a glória de Deus. Nós cantamos aqui, foi falado na casa do Senhor hoje, que nós temos recebido tantas bênçãos do Senhor. Temos recebido muito mais, né, do que nós pedimos, do que nós precisamos. O Senhor tem sido bom para conosco. Nós temos contemplado a glória do Senhor, assim como contemplou Isaías naquele dia. E o Senhor lançou aquele clamor naquele dia: a quem enviarei e quem há de ir por nós? E eu creio que esse clamor do Senhor também tem se estendido ao seu povo nesses dias. Quem o Senhor pode enviar? Com quem o Senhor pode contar? Amém? Que o Senhor ache vidas aqui nessa noite, que o Senhor possa contar, que possa ouvir a voz do Senhor. Aleluia. Aleluia. Nos tempos de Ezequiel, o Senhor também diz, né, que busquei quem estivesse tapando o muro e estivesse na brecha perante mim por essa terra para que eu não a destruísse, mas a ninguém achei. Que triste nessa palavra, ver que o Senhor procurou uma pessoa só, nem que fosse uma, que estivesse clamando ali para que o Senhor não viesse destruir aquele povo. Mas o Senhor fala que ele não achou. Que tristeza, né? O Senhor, ele clamou, ele buscou, ele esteve ali procurando alguém que fosse, que tivesse um coração com aquele desejo, com aquela vontade de fazer a vontade do Senhor, mas ele não achou. Que o Senhor venha mudar, né, os nossos corações, que o Senhor possa contar conosco, que nós possamos ser um desses que se põe na brecha, né, para fazer a vontade do Senhor, para estar clamando, para estar intercedendo. E é um clamor do Senhor, que a sua igreja esteja em intercessão, que a sua igreja seja uma igreja de oração. Que o Senhor possa contar comigo, que o Senhor possa contar com você, para que nós possamos juntos estar nessa brecha que o Senhor tem procurado, para que o Senhor não venha destruir a muitos. E eu creio que através da nossa pequena oração, como a irmã disse, né, através da nossa pequena força, o Senhor já tem dado livramentos a tantos, o Senhor já tem começado a salvar a nossa família. O que vai acontecer, irmão, se nós verdadeiramente nos colocarmos nessa brecha? Nós vamos ver muito mais o agir do Senhor naquilo que nós temos buscado. Amém? Jesus, ele clamou também, lançou ali uma pergunta, né, a Simão. Ele disse: Simão, tu me amas? E ele disse, né, por três vezes: Senhor, eu te amo. E Jesus, ele falou: então você, ó, cuida das minhas coisas, apacenta os meus cordeiros. Esse foi um clamor que o Senhor disse. Nós temos que ter cuidado, que ter zelo, né, pelo povo, pelas coisas do Senhor. Esse é um clamor que o Senhor tem buscado nesses dias, né, no seu povo, pessoas que possam cuidar das coisas de Deus, pessoas com quem ele possa contar, pessoas com quem ele possa usar nesses dias. Eu creio que essas obras, que esses milagres, que esses sinais aqui escritos na Bíblia, eles não vão se conter só aqui, mas que o Senhor tem buscado vidas, que ele possa repetir essas mesmas maravilhas,
palavra do Senhor diz que nos últimos dias aconteceriam coisas tremendas através do povo de Deus. Nós faríamos coisas maiores do que aquilo que Jesus fez. E você imagina quão grandes coisas o Senhor fez? A palavra diz que nós podemos também, se o Senhor achar em nós esse coração disposto, esse coração que ouve o clamor do Senhor, que atende ao chamado do Senhor. Muitos na palavra do Senhor ouviram esse chamado, ouviram esse clamor de Deus. E eles, através da vida deles, eles foram abençoados e ainda abençoaram muitos outros que estavam ali ao seu redor. Muitos não foram fortes, não tinham grandes posses, não tinham grandes nomes. Eram fracos. Você vê a vida de Moisés, quando ele foi chamado pelo Senhor. Ele mesmo se recusou várias vezes porque ele tinha medo. Mas ele não deixou com que aquele medo viesse tomar conta da vida dele. Ele foi, o medo dele mesmo, mas ele foi atender o chamado do Senhor. E através da vida dele, uma multidão, né, pôde sair daquela escravidão. O Senhor deu pelo menos oportunidade para que aquele povo fosse liberto. A gente vê também nos dias, né, de Neemias. O Senhor tem procurado vidas nesses dias para levantar, para reconstruir, para edificar, como foi falado aqui nessa noite. Que você possa ser essa coluna, que você possa ser esse instrumento de Deus para edificar, para reconstruir aquilo que o inimigo derrubou. Ouça o chamado de Deus. O que é que o Senhor tem colocado no seu coração? O que é que o Senhor tem colocado na sua vida para que você faça? Que nós possamos ouvir, Senhor, também o chamado do Senhor, como ouviu Maria. Aquele dia, uma jovem simples, humilde, que não tinha ali muitos conhecimentos, que era na sua casa. E ela ouviu o chamado do Senhor, e o Senhor falou: olha, Maria, eu quero usar a sua vida. Você é jovem, você talvez não tenha muito conhecimento, muita experiência, mas eu quero usar a sua vida. E Maria ali também com medo, sem saber o que ia acontecer com a vida dela. E se os irmãos que conhecem a palavra do Senhor sabem que se Maria fosse pega aqueles dias grávida de alguém, ela seria apedrejada, ela iria morrer. Mas ela sabia que Deus é que estava chamando ela, que Deus é que estava dando aquela missão para ela, e que Deus não a abandonaria. E ela pôde falar assim, com toda a clareza: Senhor, eis aqui a tua serva, né? Cumpre-me o teu querer, faz em mim a tua vontade. Que esse seja o nosso coração também disposto a obedecer ao chamado do Senhor. Porque muitos irmãos vão clamar, como o Senhor lhe tem falado, né? Em Provérbios 1. Diz que o Senhor clamou e eles não ouviram. O Senhor estendeu as suas mãos, pedindo, buscando ali quem pudesse estar na brecha, buscando quem pudesse cumprir aquilo que o Senhor tem preparado para essa terra. E ele diz que eles não atenderam ao Senhor. Nos versículos seguintes, diz assim, do 25 em diante: antes rejeitaste todo o meu conselho e não quiseste a minha repreensão. Também eu me rirei das vossas petições e zombarei do vosso temor. Imagina só o dia que essas pessoas que não dão ouvidos ao Senhor vão clamar a Ele e o Senhor vai rir das suas petições. O Senhor vai zombar do temor que vier sobre essas pessoas. Vindo como assolação o vosso temor e vindo a vossa petição como tormenta, sobrevindo-vos aperto e angústia. O Senhor não vai ligar para essas pessoas. Então a mim clamarão, mas eu não responderei. De madrugada me buscarão, mas não me acharão. Porquanto aborreceram o conhecimento e não preferiram o temor do Senhor. Não quiseram o meu conselho e desprezaram toda a minha repreensão. Portanto, comerão o fruto do seu caminho e fartar-se-ão dos seus próprios conselhos. Porque o desvio dos simples os matará e a prosperidade dos loucos os destruirá. Coisa terrível, né? Vai vir sobre a vida daqueles que não dão ouvidos à voz do Senhor. Mas aqui no versículo 33 diz assim: mas o que lhe der ouvido habitará seguramente e estará descansado do temor do mal. Amém? Glórias a Deus. Eu creio que se nós estamos aqui nessa noite para clamar, para um culto de oração, irmãos, é um culto onde muitos mesmo não gostam de vir, porque não gostam de ficar de joelhos, não gostam de orar, o Senhor ora 5 minutos, daqui a pouco não tem mais palavras. Mas nós só vamos aprender a orar se nós praticarmos. Nós só vamos aprender a orar se nós estivermos no meio do povo que ora.
As crianças aprendem a falar, por quê? Porque nós conversamos com elas e elas entendem as palavras que saem da nossa boca e começam a repetir, né? Então vamos estar buscando a face do Senhor, porque o Senhor tem grande bênção para aquele que ouve a voz dele. Eu creio que nós estamos aqui nessa noite para clamarmos, para intercedermos, nós temos dado ouvido a voz do Senhor. Então vamos buscar o Senhor em todo o tempo, na palavra, né? Vamos dar valor, vamos amar a palavra do Senhor, vamos procurar, né, através das lutas, das dificuldades, estar na casa do Senhor, lá nas quintas, para mostrarmos para o Senhor que nós amamos a sua palavra, que nós honramos a sua palavra, que nós agradecemos a Deus pela palavra que nós temos na nossa mão. Amém? Ouça o clamor do Senhor nesse dia, ouça a voz do Senhor. Eu sei que o Senhor tem chamado a sua vida, eu creio que o Senhor também tem olhado para você e tem mostrado para você o que Ele quer fazer, como o Senhor quer usar a sua vida aqui dentro, lá fora. Mas não deixe, né, que o clamor do Senhor na sua vida venha passar desapercebido. Amém? Em nome de Jesus, eu creio que, como nós louvamos, nós buscarmos em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, todas as coisas nos serão acrescentadas. Amém? E como diz a palavra do Senhor também, que antes da palavra sair da nossa boca, o Senhor já conhece aquilo que está no nosso coração e nos responde, nos atende, para que a nossa alegria seja completa. Amém? Ouça o amor do Senhor nessa noite, em nome de Jesus. Eu deixo essa palavra para os irmãos. Vamos estar em oração nessa noite. O Senhor nos trouxe aqui para orar. Então vamos buscar a face do nosso Deus. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Eu queria que os irmãos alentassem a orar aqui hoje. Já conheço a Adriana, ela pelos irmãos hoje, já com o Kent, já com a Paulina também. Vamos para orar e juntar nossa oração, na verdade, né? É como a gente disse, a gente é uma hora interessada, então. Nós temos que colocar nossa oração diante de Deus, né? Os irmãos, os obreiros vão ficar para fazer o que a Bíblia nos ensina, né? Quando dois ligarem a fé, será também ligado o céu. Então, eles têm autoridade para isso. Deus tem dado, né? Eles vão orar com os irmãos. E Deus, ele é poderoso para fazer em nome de Jesus. Amém? Nós cremos. Aleluia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Vamos poder vir. E se quiser falar o que você precisa de hora da oração, nós não podemos falar. Os irmãos vão estar orando. E nós vamos estar orando em nome de Jesus. Aleluia. Glória a Deus. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.